A Serpente de Spindleston. Dizem os velhos das colinas ventosas de Northumbria que quando o mar ruge contra os rochedos de Bamburgh e as dunas cantam sob o vento do norte, é possível ouvir, misturado ao bramido das ondas, o sussurro de uma maldição antiga. Foi ali, entre o castelo e os penhascos de Spindleston Heath, que uma jovem princesa perdeu o rosto humano e ganhou escamas, e que um príncipe cruzou mares para enfrentar não o aço de espadas, mas o peso de um feitiço. No alto das muralhas de Bamburgh vivia o rei com 2 filhos. O primogênito, Childewind, aventureiro dos mares, e a caçula, Margaret, cuja bondade parecia filtrar luz por cada janela do castelo. Quando a rainha primeira morreu, a tristeza vestiu o rei de silêncio. E foi nesse vazio que chegou ao reino uma mulher de beleza aguda como lâmina. Ninguém sabia ao certo de onde viera. O rei, seduzido por palavras doces e olhos frios, tomou-a por esposa. Foi assim que a nova rainha entrou na casa dos vivos e foi recebida pelas chamas do salão, mas trouxe consigo um fogo outro, subterrâneo, que não aquece, o do ciúme e do poder. A madrasta via em Margaret uma luz que a feria. Com voz melíflua e passos macios, rondava a princesa como gata em torno de pássaro. Numa noite em que o céu parecia coberto por lã cinzenta e o mar batia como um coração inquieto, a madrasta levou Margaret até as pedras de Spindleston Heath. Lá, erguendo na mão um frasco de vidro verde, sussurrou palavras na língua dos feitiços. O vento mudou, os pássaros calaram. A pele da princesa ardeu, o corpo dobrou-se e as mãos delicadas tornaram-se garras. Onde antes havia uma jovem, agora se contorcia uma serpente colossal, de olhos humanos, porém brilhantes de dor. Não te alimentará o sangue dos homens, rosnou a madrasta. Só folhas e raízes te sustentarão. E não passarás os portões de Bamburgh, nem sanarás tua fome com carne. Rasteja, ó verme de Spindleston, para longe do rosto de teu pai. A criatura, batizada pelos aldeões de Laidly Worm, a serpente hedionda, fugiu ao roçar do próprio horror. Os dias seguintes foram de sobressalto. Os camponeses viram rastros profundos nas areias, árvores dobradas pelo peso de uma presença antiga, e à noite, um lamento longo que partia de Spindleston e respondia nas falésias como eco de uma harpa quebrada. O rei, envelhecido de súbito, perguntava por sua filha, mas a nova rainha enchia seus ouvidos de enganos. Partiu com damas em peregrinação, foi vista rumo ao sul, deve retornar a qualquer hora. O tempo, cúmplice de mentiras, arrastou-se. Lá longe, Childewind cruzava mares desconhecidos, aprendendo a língua dos ventos e a obstinação das velas. Numa enseada estrangeira, ouviu de mercadores o rumor de um dragão que guardava as praias do norte e de uma nova rainha tão bela quanto escura. No coração do príncipe, os rumores bateram como um tambor de alarme. Reuniu sua tripulação, içou panos e riscou o mar em direção à casa. Quando a quilha de seu navio cortou as águas verde escuro próximas a Bamburgh, ergueu-se, da areia molhada, um corpo imenso serpentando, como se a própria duna tivesse ganhado vida. A Laidly Worm aproximou-se do casco e seus olhos, os olhos, não eram os de fera, mas janelas para uma tristeza que nenhum monstro saberia fingir. A tripulação agarrou lanças e arcos,
mas Childwind ergueu a mão. Baixem as armas. Que criatura é esta que me olha como quem pede, e não como quem caça? A serpente roçou o navio, e das ondas surgiu a voz mais improvável, um sussurro que parecia feito de vento nas ervas. Childwind, irmão. O príncipe estremeceu. A voz trazia o sal de memórias que nenhum oceano apagaria. O riso da irmã em corredores, o correr de passos em jogos infantis, a partilha de pães ao entardecer. A serpente curvou o pescoço, aproximou-se como quem busca calor, e sussurrou a verdade entre soluços aquáticos. A madrasta, o feitiço, a fome que não podia ser saciada, a proibição de cruzar o portão de Bamburgh. Contou-lhe ainda um segredo enterrado nos versos antigos. 3 beijos quebram a maldição, 3 beijos dados sem temor no rosto do horror. A tripulação murmurou. Um homem, por mais valente que fosse, poderia tocar lábios a uma besta? Childwind desceu à praia, com a areia rangendo sob as botas. Aproximou-se do focinho que exalava o cheiro da terra e do mar e viu, a centímetros, o lampejo humano nos olhos. Encostou a mão no couro escamoso, sentiu o coração bater sob a pele e, sem demora, beijou a testa da criatura. O primeiro beijo fez o ar mudar. Uma brisa quente, como de fornos ao amanhecer, soprou das colinas. O segundo beijo estremeceu o chão, como se raízes antigas se espreguiçassem embaixo da terra. Ao terceiro beijo, o que se partiu não foi pedra, mas encanto. As escamas retraíram, a espinha se desfez em contornos humanos, o pescoço alongado encolheu e, de sob a última dobra de pele, rolou Margaret, pálida, coberta por um manto de areia e algas, mas inteira, e chorando. Os homens do navio, atônitos, ergueram-na e a envolveram em mantos. Na praia, muitos se ajoelharam, porque tinham visto um prodígio que lembrariam aos netos. Childwind, porém, tinha nos olhos não espanto, mas propósito. A milha seguinte não era pelo mar, e sim pelas escadas de Bamburgh. Entraram no salão. A nova rainha estava sentada sob tapeçarias flamengas, com anéis nas mãos e um sorriso de pedra. O rei, o rei, parecia um velho queimado de dentro para fora, olhos perdidos num horizonte que ninguém mais via. Pai, disse Margaret, a voz ainda rouca de ter sido vento por tanto tempo. Aqui estou. O rei levantou como quem desperta de pesadelo. Deu 2 passos, tocou-lhe o rosto e, ao sentir pele viva, chorou com a coragem de um homem que já não precisa fingir. A madrasta, então, se ergueu com uma doçura envenenada. Que farsa é esta? Que truque trouxeram em meus salões? Esta moça não é tua filha, ousou dizer, mas a voz tremeu. Childwind adiantou-se, e a sua presença encheu a sala como entrada de tempestade. Não havia raiva espalhafatosa nele, mas aquela fúria silenciosa dos capitães que voltam à pátria e a encontram profanada. Toda mentira alimenta a si mesma até que não caiba mais dentro da boca, falou. Minha irmã foi feita verme, e não pelo desígnio dos céus. As damas do salão sussurraram um nome que ninguém teve coragem de dizer alto. Feiticeira. Mas o príncipe não pediu nomes, pediu justiça. Há uma lei mais antiga que a de reis. Quem transforma com maldade provará da mesma medida, que este reino julgue. Alguns, por piedade, pediram que a rainha fosse apenas banida. Outros, lembrando o temor dos dias, clamaram por severidade. A tradição de Northumbria, porém, é arguta.
não se devolve o mal com o mal igual, devolve-se com sabedoria. Childewind tomou da mesa um frasco, aquele mesmo, verde e maligno, que as mãos da madrasta haviam usado nas pedras de Spindlestone. A mulher empalideceu porque reconheceu sua arma. O príncipe levantou o vidro sob a luz e a luz devolveu um brilho lodoso, como de charco profundo. Não te ferirei com lâmina, disse, mas te desligarei de toda forma bela que roubaste. Diz a lenda que ele entoou palavras antigas, ensinadas por uma velha do porto, e que o frasco estalou, libertando o último vapor de feitiço. Quando tocou o rosto da rainha, o encanto que a adornava desfez-se, e o salão viu, por um instante, não a beleza aguda, mas a verdadeira figura, deformada pelo próprio rancor. Não precisou mais que isso. A mulher foi expulsa, banida para os ermos, onde, contam, viveu sob a forma de um bicho pequeno e viscoso, evitando olhos humanos como quem evita espelhos. No castelo, Margaret foi levada à câmara mais ensolarada. Levaram-lhe sopas de ervas, pães recém-saídos do forno, linho limpo. O rei andou pelos corredores como o homem que recupera o nome. E Childewind, com a mesma mão que guiava Lemes, guiou o reino de volta ao sossego. Quando a lua se fez nova, fez-se também nova a vida. Sinos tocaram e o povo dançou na praça. Alguns juraram ver, nas falésias de Spindlestone, a sombra enorme de uma serpente subindo para o céu e sumindo como fumaça. Não um monstro, mas a lembrança do que o mal pode fabricar quando encontra morada no coração dos homens. E, de igual forma, juraram ouvir, trazidos pela maré, ecos de uma voz doce, dizendo que todo o encanto de trevas se desfaz ao contato da coragem e do amor. O tempo passou, como sempre passa, mas a história ficou presa em raízes, em canções de barqueiros e no assovio do vento em Bamburgh. Quando crianças perguntavam por que as dunas guardavam certos desenhos, as avós diziam: é o caminho que a princesa, enquanto verme, fez para chegar à beira da água, na esperança de que um dia o irmão voltasse. E quando moços perguntavam às moças se acreditavam em magia, elas sorriam e respondiam: acredito na única que importa, a magia de reconhecer quem o outro é por trás de qualquer pele. Assim termina a balada da serpente de Spindlestone Hall, lembrando-nos que algumas batalhas não se vencem com lâmina, mas com fidelidade, ousadia e verdade.